Meninos e meninas, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. E no vídeo de hoje, gente, como vocês podem ter visto aí no título do vídeo, vou limpar minha casa, fazer faxina. 3 dias que nós não limpamos a nossa casa, eu e o Fernando, por conta das festas, a gente não ficou aqui em casa. E vamos dar uma organizada boa aí. O Fernando acabou também montando, né, a cama. Aqui da nossa, do quarto. A gente fez bastante coisinha aqui dentro de casa. E eu vou compartilhar tudo com vocês, tá bom? E a primeira faxina do ano, né, gente? Do ano de 2021. Quero desejar um feliz ano novo pra todo mundo aí. Espero muito que vocês gostem dessa faxininha que a gente vai fazer. A gente fez aquela faxina bem completinha, tá? E espero muito que vocês gostem. Mas antes de a gente ir pra esse vídeo, hoje em parceria com a Karine Oliveira, a gente tá fazendo essa collab. Ela vai gravar também a faxina dela, né? Na casa dela, primeira faxina do ano. Ela também ficou vários dias sem limpar a casa dela. E a gente resolveu gravar esse vídeo juntas, tá bom? Então depois que vocês acabarem de assistir meu vídeo, corre lá no canal dela pra vocês verem os conteúdos dela. É bem parecidos com o meu, mais de dona de casa, vlog, rotina do dia. Eu sei que vocês vão gostar, tá bom? Mas antes da gente ir, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação e fique ligado que sai vídeo toda semana aqui no canal. Então para de falação e bora lá pro vídeo. Bom, gente, deixa eu mostrar pra vocês aqui a manta que eu comprei pro sofá. Lógico que não tá colocada ainda, eu vou aspirar tudo esse sofá, né? Eu tava conversando aqui com meu esposo, eu não sei se a gente vai tirar o tapete hoje, porque tá um tempo meio nublado, então, né, vai ficar lá fora parado, né? Ó, tá meio nubladinho o tempo. Hoje eu só vou desmontar as coisas de Natal mesmo, a árvore, tudo, dar uma organizada aqui na casa, aqui na sala. Porém, eu vou colocar a manta nova, as almofadinhas, tá? Tudo pra vocês verem, tá bom? Então, ó, a manta que eu comprei foi essa daqui. Ela tem 1,60m por 2,20m. Ela é bem grossa, gente. É um modelo que eu nunca tive, assim, de uma manta tão grossa, sabe? Ela é bem grande e ela tem esses trabalhadinhos aqui na ponta. Aí, meu marido quis comprar esse kit de almofadas aqui, ó. Que fica essa daqui aqui. Essa daqui aqui. E essa daqui, ó. Tá vendo? São três... são um kitzinho. Aí esse aqui é a parte. Daí a gente comprou esse aqui também, ó. Pra colocar aqui assim, sabe? Ó. Então, é bem bonitinho. Eu gostei bastante. É dourado com um azul marinho. Quase a mesma cor, meio cinza. Quase da mesma cor do nosso sofá. Então, eu gostei bastante. E comprei essas duas aqui pra colocar na minha cama. Depois eu vou colocar o lençol novo que eu comprei. Trocar o forro de cama também. Tá? E colocar essas almofadinhas novas lá na cama também. Tá? Então, agora meu marido tá lá em cima da casa pegando a caminha. Enquanto isso, eu vou dar uma organizada aqui na sala. Tirar a pole do rack, né? Dar uma organizada. Aspirar o sofá. Colocar mantinhas, almofadinhas novas. Já vou desmontar também a árvore de Natal. Arrumar aquilo ali. Então, né, vamos dar uma organizada nessa casa pós-festaiada. Misericórdia, minha casa tá daquele modelo. E, gente, se preparem aí, porque eu vou soltar bastante vídeos pra vocês relacionado à faxina de casa. Agora que acabou as festas, né? Então, nós vamos
Cada dia fazer uma coisa. Em relação ao jardim, a gente tá fazendo orçamento para ver se fica mais viável a gente fazer o jardim ou pagar alguém. Porque as coisas são muito caras, gente. Então, às vezes, não sei se vai compensar a gente fazer, né? Porque a gente nunca fez jardim, né? Mas vamos ver. Mas a gente vai falando pra vocês. Só que essa semana agora a gente quer limpar os lustres, limpar os ar, dar uma boa lavada no banheiro. Quero também fazer uma compra boa de começo de ano, comprar bastante produto de limpeza que eu gosto, que acabou tudo os meus produtos de limpeza, entendeu? Então, assim, tem bastante coisinha aqui para fazer, tá? Em relação à limpeza e tudo. Mas a gente quer focar muito no banheiro, para lavar o vaso, tudo, e limpar esses lustres, entendeu? E usar. A gente quer limpar bastante, quer limpar bem limpadinho e montar a caminha ali também no quartinho e tudo mais, entendeu? Aproveitar que meu marido tá em casa. Então é isso, tá, gente? Então fiquem ligados aí que vai ter bastante conteúdo legais para vocês. E também a transformação na cozinha. Meu marido comprou um suporte de cápsula, tá para chegar, ele comprou no site da Americanas. Eu comprei também lixinho novo pra cozinha, que vocês sabem que eu vou mudar tudo pra rosa. Então eu comprei lixinho novo, comprei um saleirinho, coisa mais linda. Comprei todas as coisas da minha cozinha rosa. Então eu vou renovar minha cozinha e aguardem, tá? Então para de falação e bora organizar essa sala. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do. Papai, cadê o papai? Vai, papai, vai, papai. Nina, vem, papai, aqui, ó. Aqui, ó. Ó, vem, papai, aqui, ó. Vem. Vem, papai, minha coisa linda. Vem, aqui, ó. Tipo, papai. Olha que lindo que tá, gente, a trepadeira. Olha que lindo. Olha as plantas do Fernando, ó. As orquídeas. And so
sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. Gente, eu coloquei aqui, ó, pra gravar e não gravou, não sei porquê. Mas eu lavei o box por dentro e as paredes e aqui eu só vou passar um pano porque o banheiro tá limpo, tá vendo? Vou passar um paninho na pia, um paninho aqui e enxugar o box, tá bom? Just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door, yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. There'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go,
Every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow, who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Swim, no worries as we're falling down. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow, who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Acabamos a nossa faxina aqui em casa, né? Graças a Deus, meu marido me ajudou um pouco, mais ou menos, mas tá bom. Eu acabei aqui agora, passei um pano no chão aqui, ele lavou a louça, daí eu limpei o fogão, né? Guardei tudo aqui. E a sala de jantar também, né? Fechei tudo aqui certinho, a cortina. Gente, a cortina que eu vou trocar é igualzinho essa, mas essa daqui, por enquanto, não tem bolinha, não. Então, aqui tá tudo limpinho também, ó. Tá vendo? Sala de jantar, tudo ok. Vou mostrar pra vocês os outros cômodos. O banheiro também, né?
Tá todo limpo. Ó, a plantinha começou a sair mais uma plantinha ali. Então aqui tá tudo limpinho. O quartinho do Pedro também, tudo ok. O nosso quartinho aqui barra escritório, gente, tá tudo arrumadinho. Vou tirar esse negócio daqui. É, montamos a cama de novo, né? Como eu mostrei pra vocês no vídeo. Então montamos a cama de novo. A gente tava sentindo a falta da cama aqui, sabe? Dá pra mim gravar vídeo aqui sentada, né? Dá pra fazer várias coisas. E aqui ficou o escritório, né? Desse ladinho aqui, que falta colocar o notebook ali. Mas, ó, tudo arrumadinho, tá? Agora vamos pra sala. A sala também tá toda arrumadinha, gente, ó. Tirei todas as decorações de Natal, né? Que tava aqui no home. É, coloquei a manta nova que eu comprei. Eu coloquei desse jeito, gente, porque vocês sabem, criança, cachorro, acaba sujando, né? Então eu coloquei assim. E eu achei que não ia dar certo a manta desse jeito grande, sabe? Na sala, no sofá, e combinou certinho, ó. Deu, já tá tudo desarrumadinha, né? Já tava tudo arrumadinha, né? Aí eu coloquei essa almofadinha aqui. Essa e essa outra que eu comprei juntamente com a manta. Gente, as outras almofadas que eu comprei, eu vou ter que trocar. Porque veio com o zíper estourado. E eu não tinha visto, ele não abre. Então eu vou ter que trocar, tá? Mas eu quero comprar umas almofadinhas de tricô, meio clarinha, sabe? Mas eu gosto de escura também. Eu acho que combina demais com o meu sofá, sabe? E essa manta aqui, ela é perfeita também, gente. Olha que linda. Dá pra usar de várias formas. Dá pra você usar só num lado do assento. Dá pra você fazer ela mais franzidinha. Dá pra você fazer ela na vertical. Hoje eu coloquei assim, tá? Mas eu mudo diariamente, tá bom? E aqui daí tá a nossa planta. E aqui nós tiramos a arvinha de Natal, né? Então aqui só tá com as poltronas mesmo. Gente, acho que eu tô precisando lavar isso aqui, viu? Porque isso aqui encarde. Misericórdia. Tô precisando lavar. Agora eu vou mostrar o quarto. O quarto é tudo arrumadinho. Eu lavei o banheiro, né? Eu lavei o banheiro como eu mostrei pra vocês. O quarto aqui tá todo arrumadinho também. Hoje eu não coloquei bastante travesseiro. Tem dias que a gente enjoa, gente, da mesma coisa, né? Então a gente troca mesmo. E aqui estamos sem cortinas por enquanto, porque vai ficar pronto só dia 10. Então estamos sem cortina, tá? Mas quando ficar pronto, eu mostro pra vocês a instalação, como que vai ficar. Tudo certinho, mas ó, tá tudo limpinho. Ficar 3 dias sem lavar, sem limpar a casa, misericórdia. Eu acho que eu fiquei até um pouquinho mais, porque é essas festas, né, de Natal e correria. Eu toda hora saindo, resolvendo as coisas, então a gente acaba dando uma desdeixada da casa, né? E eu esqueci de mostrar lá fora. Eu joguei uma aguinha lá fora também, já mostro pra vocês. Mas é isso, gente. A gente montou a caminha de novo ali no quarto. Ai, chegou também o porta-cápsula, que eu vou colocar ali na cozinha. Mas eu vou esperar algumas outras coisinhas da cozinha chegar e eu mostro pra vocês, tá bom? E é isso, gente. E eu vou gravar o vídeo também dos revestimentos aqui, tá bom? Então, aguardem. Mas eu tô muito satisfeita, depois que fica tudo limpo, gente, não tem sensação melhor. Eu tô muito cansada, mas é gratificante, tá bom? Então, gente, olha, deixa muito, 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 muito like. Me ajuda aí na divulgação do canal, comenta, compartilha. Que esse tipo de vídeo, gente, cansa demais, vocês não fazem ideia, tá bom? I'm on my own, broken alone. I feel the rain crashing down. All around this empty town, I'm searching for the lost and found. But you don't care. Gente, esse foi o vídeo de hoje, tá? Fazendo a faxina aqui em casa, colocando tudo em ordem, né, gente? Nada melhor que a gente começar o ano deixando a nossa casa limpinha, tudo organizada. E depois que vocês acabarem de assistir meu vídeo, corre lá no canal da Karim, tá bom? Um grande beijo no coração de vocês, deixe o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho pra não perder nenhuma notificação e fique ligado que sai vídeo toda semana, tá bom? Então é isso, até o próximo vídeo. Tchau!